Trabalhadores timor-leste na entorno restrito arranca para a Coreia do Sul. E a reporto, o secretário de Estado Juventude no Desporto aconselha o trabalhador Sira a tomar tudo disciplina na responsabilidade durante o serviço e remunerar. Antes a tua arranca para o aeroporto internacional Nicolau Lobato, trabalhador Sira, assurmalo o secretário de Estado Juventude no Trabalho, Nívio Magalhães, a tua russo licença. Secretário de Estado Juventude no Trabalho, o suba trabalhador Sira, a tua cuidado saúde, no raturo serviço disciplina, no responsabilidade. Trabalhador Sira vai a Coreia, Laos, Lourdes de Sira Yanaran, Laos, Ba, Buka de Osan. Passira não vai ser na família, mas bem, se iramos, vá, a nossa representa a nação, também se cari que, também nem a casira tem que falar o seu serviço, ou responsabilidade, não disciplina, tá, ato não é, é uma vá, bele, a haré, timor-oan, nebe serviço, nebe, nebe, uma qualidade do nebe. Também, se, por exemplo, é uma ida sala, é uma se lá tem trabalhador em janeiro, mas bem, é uma se já tem em timor-oan, serviço los, cala los, dia calai. Também nem a causa sira, ato continua, vá, serviço, ou disciplina, não responsabilidade, e ao até temos basira, que está cuidado do serneano, cuidado do serneano saúde, também, serneano família, mos, reinhela sira e genei. Entretanto, trabalhador sira nebe arranca para a Coreia do Sul, compromete Katak, se cumpre regulamento hira que nebe sira assina e a declaração no mensagem russi CZTNN. Declaração nebe a minha assina, a mim nudar timoroang, nudar sai trabalhador timoroang e a Coreia do Sul, a mim se cumpre tu regulamento nebe mak iha, tamba a mim ba lori nação Timor-Leste nia soberano, ida nebe maka hari ho rang no ruin ami se hal tu regulamento ne bemak iha atunune bele lori nasan timor leste ne narang iha mundu tomak nomos iha mne servisu fating pontus ne bemak importante mang ne ita undur sida dan ne bemak timor ita ba iha be ka buka servisu ba ka servisu ya manyarai la bele sai legal halo tu regras ne bemaka usi sepope sira haruka tebotal se implementer ne hau bele implementa generasi kia hau nemuris. Trabalhador Hirakne mane hamutuk nain tolo nulu resing neng ho feto nang ida no durante ia Korea do Sul sira se servisu ia area oing hanesam fabrika karpintaria mekanika no selutan. Lolita Cabral, Tito Livio, Ziamen.